Posta Aí mesmo. fica difícil te defender, hein, primo? Por Indo quê? dormir fedendo com a megera. Tu não ia Nada, levar cara. ela no salão e cortar esse cabelo de Cara, vassoura de eu fast vou. food. Cara, eu vou cortar. É porque ela teve uma dorzinha no foguinho. E aí não deu pra mim levá-la ainda, mas a gente vai sim. Lindinho, me cadastrei para o X1 com KNG. Mas ela me mandou uma DM pedindo para eu cancelar kkkkk. Ah, Devia estar é? se tremendo todo. Ah, Mas com é isso. certeza.